Isso, né? Esco. Música nova, mas vamos assim, ó. Sim, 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 sim. Não, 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 não. Não, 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 não. Vamos matar. Ok. Ai, sabore. Ai, sim. Calma aí, calma aí, amigo. Antes de continuarmos, como assim estamos no bosque? Estou a ver aqui as pessoas, são pessoas mesmo estudadas, poliglotas, falam seis, sete línguas. Essa cena que eu fiz aqui de sim, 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 não, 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 ai sabores, olhos matam. Vamos fazer em inglês também. Mas vamos fazer no fim, hein? Então já dá time, né? Tá nice. Let's go. Vamos lá, quer ver poliglotas? E pessoas de testa, ela veio com as amigas, todas gostosas e bonitas, mas já escolhi a pra descer.